rapaziada, seja bem-vindo por mais um vídeo neste canal. E hoje eu irei mostrar o Nivus TSI 200 Highline. Highline é edição especial. Isso aqui é o segundo vídeo dele, tá? Que eu vou mostrar ele. Esse é o segundo vídeo dele. E eu vou mostrar por fora e o porta-mala que eu não mostrei. E é isso, tá? Então, é isso. Bora pro vídeo. Então, primeiramente, como vocês já estão vendo aqui, ele já tem um LED, né, galera? Galera, eu sei de uma coisa desse carro, que tem como você, abrindo esse carro, deixar, como é que diz, deixar ele, na hora que você abrir, ele ligar o LED. Então eu vou ensinar, a primeira coisa que eu vou ensinar pra vocês é isso. Pera aí, deixa eu, aqui tá pitando. Primeiramente, pronto. Ligamos aqui. Sai. Tá. Primeiramente, desligamos aqui o carro. Desligamos ele aqui. Desligamos ele, tá? Ele tá normal. Aí, o que que nós faz? Primeiramente, galera, você tem que estar com a chave, tá? Você bota aqui a chave em algum canto aqui pra botar. Aqui na sua perna mesmo. Pode botar aqui, deixar aqui. E você vai primeiramente apertar o botão Tight Stop. Que é esse aqui, tá, gente? Primeiramente você só vai clicar e tirar, tá? Somente isso. Clicou, tirou. Clicou, tirou. Ele vai dar a segunda ligada, né? Antes de ligar o carro. E você vem aqui. Se vocês estão conseguindo ver, tá ruim pra vocês verem. Vocês vêm aqui, nesses botão aqui, pera aí. Vem nesses botão e bota no alto. Botou no alto, vai estar lá. Você desliga o carro e pronto, já tá funcionando seu LED. É deixar ligado mesmo. Vamos sair aqui do carro. Vocês vão mostrar pra vocês, tá? E tem outra coisa nesse carro, que ele recolhe o vidro quando você tranca, tá, gente? Ele tá aqui normal. Vem aqui. Tranquei. Recolheu o vidro, tá? E se você abrir agora, né, que eu arrumei, ele liga o LED automaticamente. Sem você botar no alto, ele não liga. Ele liga o de trás também, tá, gente? Ele liga a traseira também. A traseira dele também liga. E tem uma coisa muito interessante nesse carro, que achei muito top nele. Quando você estiver em alta velocidade, ele freia, entendeu? Sei lá, você tá em alta velocidade e tem um carro na frente. Por exemplo, tem a Maroc aqui na frente. Alta velocidade, você tá muito rápido e tá atrás dela. Se chegar muito perto e ela frear, ele freia automaticamente, sozinho, tá? E tem outra coisa nesse carro também, que eu vou mostrar pra vocês. Que ele tranca sozinho, tá? Ele está aberto aqui nesse exato momento. E daqui algumas horas ele vai trancar o carro, entendeu? Vocês vão ver aí, esperar aqui até ele trancar. Espera ele recolher. Trancou, sozinho, tá, gente? A chave tá aqui. Não tranquei.
ele tranca automaticamente depois de um tempo se você deixou o carro aberto, tá? Recolhe o vidro também. E é isso, né? Umas coisas que muito top que eu achei, na minha opinião, do Nivus. E é isso. Vou mostrar agora a frente ali com LED e tudo. Mas primeiramente eu preciso mostrar isso pra vocês e também ativar um negócio ali. É, primeiramente, galera, vou botar aqui a chave aqui no bolso. É, primeiramente, galera, você chegou aqui, a chave tá no bolso. Não dá tempo de você apertar o botão pra destrancar ele, tá? Você vem aqui, automaticamente a chave tá no bolso, tá aqui perto. Você enfia aqui a mão, ele vai abrir automaticamente, gente. E também outra coisa, se a chave estiver aqui no bolso, você pode trancar ele nesse negócio aqui, ó. Trancou, entendeu? Simplesmente isso. É isso. Eu vou mostrar... Vou ativar aqui o negócio. Ah, vou ativar aqui o negócio e já volto, tá, gente? Então, galera, voltando aqui ao assunto. Voltando aqui ao assunto, que eu fui ativar ali o LED. Ficar melhor, né, na câmera. E vamos, né, mostrar aqui. Tá, vamos lá. Primeiramente, galera. Primeiramente, ele tem este LED. É um LED muito bom da Volks, tá, gente? É um LED espetacular. Ele, quando você liga o carro, ele tá no zero de farol, o LED tá, fica ligado, tá, gente? E é isso, cara. É um carro muito bom em LED. Eu acho muito bonito esse LED, o jeito que o LED fica. E é isso. É, ele também tem como farol LED. Ele também tem seta, né? Que é a seta aqui em cima, tá, gente? Esqueci de falar. A seta é essa parte aqui de cima todinha. E ele também no retrovisor tem. Ele tem também farol de milha, tá, gente? Eu acho que eu vou tentar ligar o farol de milha pra vocês verem. Vou tentar mostrar o farol de milha pra vocês. Nem eu sei onde que é. Eu acho que eu acendi. Então, deixa eu ver se eu acendi ali. Vou mostrar ali pra vocês. Galera, eu não consegui ativar esqueci o nome disso aqui. O daqui de baixo, esqueci o nome. Eu não consegui ativar ele. Mas ele funciona, tá, gente? Só que eu não lembro mais como funciona. É, vamos mostrar aqui pra vocês ele aqui no resumo, tá? Primeiramente, aqui, depois aqui do farol, como eu tô dizendo aqui pra vocês, ele tem essa parte prata. Pera aí. Ele tem essa parte aqui prata. Tá, gente? Esse design dele aqui, de plástico, tá, gente? Tudo de plástico. E ele tem, galera, o novo símbolo da Volkswagen. Tem um novo símbolo aí, muito top. Ele tem sensor aqui na frente. E placa aqui, né? De tampa aí. Tem aqui as grades. Tá, gente? As grades. E é isso. Muitas coisas aqui. E é isso. Do carro aqui, é isso. Na frente, né? E ele tem essa parte prata aqui também, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tem a sainha aqui. E é isso. Ele tem esse design aqui no capô. Esse negocinho aqui. O capô. E ele tem esse negócio de cross, né? Essa capa dura aqui. E é isso aqui do lado. Tem esse design aqui até o retrovisor, até ali. E ele tem, galera, essa roda que é maravilhosa. É muito linda. Aqui é preto piano. E aqui é prata normal, né? Prato fosco.
E aqui tem um design Highline, né? Highline. E tem um retrovisor aqui que eu vou recolher aqui. Só pra mostrar pra vocês. Negócio. Ele tem a seta aqui. E o retrovisor, né? Que recolhe e tal. Muito massa. E é isso. Tem esse aqui. Tem esse aqui, como eu disse. Que... tem esse design aqui, tá vendo? Tem um design muito bonito. E tem aqui, né, a maçaneta, né, que tu faz várias coisas nela, como eu disse. E ele aqui, em cima, galera, ele vem com esse aqui. Esse aqui que é isso? É uma barra de ferro, assim, ó. É de cross mesmo, tá vendo? Muito massa, gostei. Tem esse design aqui também. Ó, é só nessa porta que faz aqueles... negócio de trancar. Faz aqueles negócios de abrir, trancar, fazer vários negócios. Naquela porta também faz, se você tiver com a chave perto. Mas se você tiver com a chave aqui, você não consegue... ninguém consegue abrir ali, só aqui, porque você tá perto. E aqui, as duas de trás aqui, não faz isso. E... tem aqui a parte da roda, né, que tem esse negócio de cross. Ele tem esse negócio aqui prata, tá vendo? Esse negócio prata, esse negócio preto. E a roda, né, comum, normal. E ele tem, galera, como é que vou dizer assim? Eu não lembro o nome disso, mas ele tem esse negócio aqui, acho que é alguma coisa do barão, entendeu? Alguma coisa de tubarão. Então, não sei o que que é. Não lembro, não. E ele tem esse famoso aerofólio. É um aerofólio pequeno, tá, gente? Não é aerofólio grande. E é bem curto, assim, ó. É muito grande, mas é bonito. Tá, gente? Mostrando aqui a traseira. Acendi ali a luz pra mostrar pra vocês. Mas aqui é só isso, tá, gente? E ele tem aqui a luz de freio aqui, porque não vai dar pra ver, porque tá escurecendo, né, gente? Não vai dar pra ver. Mas tem um negócio aqui de luz, que quando tu frear, mostrar. Ele tem esse design aqui, que é assim, traseira dele puxando. E é isso. Aí tem esse farol belíssimo, velho. Esse farol é muito lindo. Véi, é o famoso ciclope. Por quê? O preto do farol vem até aqui, tá? E esse aqui é o novo símbolo também, tá, gente? Tudo aqui é de novo. E, galera, ele tem também esse negócio que eu vou mostrar aqui pra vocês, que eu não sei o que que é, do farol que eu sei. Tem esse negócio aqui do farol, que é essas listas, que eu não sei o que que é, não sei se é seta, não lembro, não sei. Mas é isso, tem aqui o negócio de gasolina. Tu clica aqui, ele abre. Clicou, abriu. Negócio aqui de gasolina normal. Pronto. Tem esse negócio aqui de coisa a chuva, né? Aqui, cara. Aqui, ele tem o nome Nivus, tá, gente? Embaixo da placa. E... ele tem esse design em prata aqui embaixo também, junto com o negócio preto, tá, gente? E ele tem uma coisa que eu acho muito bonita, que é esses nomes aqui, entendeu? Nome que eu acho muito bonito, esses nomes aqui nele. E é isso, aqui na traseira, aqui fora, tudo nesse carro aqui, é isso. Automaticamente é isso, resume tudo do... desse lado o que que tem? É tudo que tem aqui. E naquele lado só tem o negócio de gasolina, que é ali. Então, voltando aqui, deu um erro aqui rapidão, mas já consertou. E é isso, como eu disse assim. É isso, eu vou mostrar aqui, vou dar uma resumida do outro vídeo. Que eu mostrei aqui. A traseira dele, deixa eu abrir aqui ele. Tranquei, peraí.
Pronto, abri. E tem um negócio nesse carro. Tu tem que apertar pra abrir. Aí quando tu apertar pra abrir, só vai abrir do motorista. Aí tu tem que clicar duas vezes pra abrir todas. E uma vez só pra abrir só do motorista, tá, gente? Dá uma resumida aqui. Tem nada aqui, só o banco. Resumida bem pequena. É isso. Entendeu? É isso. Aqui dentro dele. De resumida. O painel dele é esse, tá, gente? Quem tá perguntando. Deixa eu botar aqui pra vocês verem. O painel dele mostra tudo. Acho que eu não mostrei no outro vídeo. Não lembro. Acho que eu não mostrei, não. No outro vídeo. Ele mostra tudo. Tal. E é isso. Ele tem também, galera. Galera. Falei errado. Desculpe. É, ele tem também. Ele tem a borboleta, né? A famosa marcha de borboleta. E ele tem ar-condicionado, já mostrei no outro vídeo. O botão tá stop. Eu não mostrei no outro vídeo a tecnologia daqui. Eu vou ver se em um vídeo eu mostro. Fazer um vídeo só disso, não sei. Vou ver. E é isso. Esse foi o carro, tá, gente? Aqui, resumindo, tem tudo aqui, ó. Ele tem também, galera, Apple CarPlay, tá, gente? Ele tem Apple CarPlay. Tudo novo aqui. Esse painel aqui é novo, tudo atualizado, tá? Dando uma resumida. Mas eu acho que eu vou fazer um vídeo só disso, tá? Aqui é a Apple CarPlay, tá? Acho que eu vou fazer um vídeo só disso, vou ver, mas... Resumindo, se eu não fazer, é só isso. Tem a Apple CarPlay, tem como fazer tudo aqui, ó. Abrir porta-mala, né? Que é aqui, ó. Clicar, aí abriu. Aí aqui mostra... Por exemplo, minha porta tá aberta. Ele tá avisando porque nós tá na segunda marcha. Mas olha aqui, a porta tá aberta, ele vai mostrar. Entendeu? E, ó, por exemplo, porta-mala tá aberta, ele tá mostrando que o porta-mala tá aberto. E é isso, tá ligado? Esqueci de mostrar o porta-mala, vou lá mostrar. Mas aqui é tudo isso, desligar. Como desligar? Segurar aqui pra desligar. Tá desligado. Aí se eu dar uns três... Clique na tela desligada, ele vai abrir. Eu acho que vai. Abriu, tá vendo? Abriu. É isso. Esse é o carro aí. Carro muito bom. Gostei muito desse carro. Quando ele tá no sensor de segundo, você dá o primeiro clique, ele vai dar a segunda coisa. Aí você vem aqui, ó, só um marrom clique. Ele vai desligar. Tá vendo? Então, galera, é isso, né? Mostrei tudo. Vou mostrar agora o porta-mala, gente. Esqueci de mostrar o porta-mala pra vocês. Esqueci de mostrar o porta-mala pra vocês ali. Mostrar. Galera, antes de eu mostrar, eu vou fazer um negócio. Pera aí. Pronto, liguei aqui a luz pra ficar melhor. Abri aqui o porta-mala. Mano, o porta-mala, galera, não vai dar pra ver, mas ele é gigante, cabe eu. Eu vou entrar dentro disso aqui. Eu vou entrar. Mas, ó, entrei aqui dentro, ó. Cabe eu, tá ligado? Cabe eu. Porta-mala gigante, cabe eu. A terna é cortada, tá? A lanterna, ela é separada, tá vendo? Vai ser. Tem um negócio, um problema nesse carro que eu não gostei. Que é um negócio de porta-mala de tu bater, tá? Tem que bater, galera. Com força. Deixa eu ver se ele, o painel... Aí, foi. Fechou. E tem outra coisa, galera. Que ele tem. Que é câmera de ré, tá, gente? Ele tem câmera de ré. Não vou poder mostrar. Mas ele tem câmera de ré. Tá ligado? Se tu botar aqui na ré, ele vai ligar a câmera, tá ligado? Se tu botar na ré, ele vai ligar a câmera aqui. E é isso. Eu que acho que tá não conectado no celular da minha mãe. Por isso que tá tendo bateria fraca, ele tá avisando. E é isso. Tem tudo aqui que eu já mostrei pra vocês. Então, galera, tem mais o que falar desse carro.
Carro magnífico, tá, gente? Carro magnífico. E também um carro bem bonito, tá, gente? Carro muito bonito, LED, tá ligado? LED. É um carro bonito, muito bonito, velho. Eu acho muito bonito esse carro, um carro top. E, mano, é um carrão. Carrão de luxo mesmo, gostei desse carro. E é isso, né, galera? Tem mais o que falar. Esse é o carro Nivus Highline TSI 200, tá? Eu acho que ele é 2021, ou 2020 ou 2021. Mas ele é novinho, tá? Então é isso, rapaziada. Então já mostrei tudo pra vocês. Então, galera, deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal pra me ajudar, tá, gente? E eu vou mostrar logo mais, a Amarok, tá, gente? Então já espere aí no canal a Amarok, porque vai chegar uma Amarok 2017, linda, preta. E é isso. Então, até outro vídeo. Falou e fui!